pra gente beber e nós vamos embora. Paraíba tá ficando na frente, Paraíba. Deixa o pessoal filmar, Paraíba. Ninguém quer ver suas costas, não. Eu quero ver o jogo.
Muito bem, Mineiro. Pega esse bote, cara.
Que é o canal Sinuquinha do Recanto, 10 minutos de partida. 10 minutos de partida, hein? As coisas do torneio, você não pega o Ruiz Sapiano e entrar para o Guinness, nunca tá acontecendo isso. Hã? O Belo do torneio, você não pegou o Ruiz Sapiano contra eu. Ah, contra você? Você não vai ganhar, não, que tá vivo. Aí, 10 minutos de partida.